Sobre as tabelas verdade dos conectivos, disjunção inclusiva, conjunção e implicação, assinale, ó, tá aqui, ó, a alternativa o quê, galera? Correto. Ele quer a opção correta. Então, vamos analisar aí a letra A. As conjunções, ó, só, olha o que ele está falando, só são falsas quando ambos os conjuntos são falsos? Não. Né? Então, a letra A, por que que a letra A está errada? Eu posso ter uma verdadeira e uma falsa. Né? Então, verdadeiro com falso no E dá falso. Então, só essa, né, essa combinação, eu já percebo que a letra A está errada, porque ele está falando que a conjunção só é falsa, né? Só são falsas quando ambos são falsos. E isso não é verdade. Então, sem trocar muita ideia, a letra A está fora. A letra B, olha o que ele está falando. Não existe implicação falsa, ó, não existe implicação falsa com antecedente verdadeiro. Errado, né? Errado. Por quê, pessoal? É justamente o contrário do que ele está falando ali, né? A implicação, ela é falsa quando o antecedente é verdadeiro. Ó, P, seta, F. Né? Pelo contrário. O certo seria, existe implicação falsa quando o antecedente é verdadeiro. Então, a letra B está fora. Ele está falando que não existe. Tá legal? E sabemos que existe, tá aqui, ó. P, então, vou usar o então. V, então, F da F. Então, a letra B, ela também tá errada. Vamos analisar aí a letra C. O que que ele tá falando aí na letra C? As disjunções são falsas quando algum dos disjuntos é falso? Pessoal, isso não é verdade. Ela vai ser falsa quando ambos forem falsos. Tá legal? Por quê? Por exemplo, se pelo menos, né? Se algum, pelo menos, né? Se algum for falso, ela pode ser verdadeira. Por exemplo, verdadeiro com falso no OU vai dar verdadeiro. Então, para ser falso no OU, ambos teriam que ser falsos. Então, a letra C, ela também está descartada. Essa questãozinha, ela é teórica. Tem que estar em dia com a tabuada, com a tabela verdade. A letra D. Olha o que ele está falando na letra D, pessoal. Somente há um caso em que as implicações são verdadeiras? Errado. Porque existem três casos em que as implicações são verdadeiras. Seria o V com V. Ó, V, então V. F, então V. E o F, então F. Então, na implicação, existem três casos que o resultado é o quê? Verdadeiro. Então, a letra D também está fora. Então, o que que sobrou para a gente aí, pessoal, como opção correta? A letra E. Letra E de eu vou passar no meu concurso. Vamos ratificar? As implicações são verdadeiras quando o antecedente é falso. Sim. Aqui, ó. Se o antecedente for falso, ó, o antecedente for falso, o resultado é sempre o quê? Verdadeiro. Beleza? Ele não está falando que só, né, são verdadeiras quando o antecedente é falso. Ele não está falando isso. Ele está falando que quando o antecedente é falso, o resultado é verdadeiro. Isso é verdade. Beleza?